aplauda o Senhor dos Senhores, o Rei dos Reis que está aqui. Estamos reunidos para adorar ao único que é digno de exaltar. Ele está contemplando cada adorador, cada atalaia que se coloca nas brechas do muro, que declara que só Ele é digno de ser exaltado, que nenhum outro nome merece honra e glória nesse país, mas nós entregamos ao único digno toda adoração brasileira, ao Cordeiro, ao Leão, aquele que se entregou.